Não sei o laranja. Sei outra cor. Vai. Que colorido. Já pode ir? Já tá gravando, já faz tempo. Laranja! Parece uma cenoura. Gente, essa é a minha slime. Hã? Essa é a minha slime. Eu tô mostrando pra você. Vamos ver se ela muda de cor. Será que ela muda de cor? E acabou o vídeo. A Gazinha tá louca pra pegar essa. Não muda de cor, já vemos. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Olha pra cá, vou ter que falar. Um beijão pra todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo vídeo e meu quente.